queda, yo ya no nos queda nadie más. No, no, nadie. Bueno, pues tendremos un rato. Perdón. Tenemos un rato, pues para. Su profesor, danos más 15 minutos. Entonces, a las 13:15 encerramos. Pronto. Sí, sí. 13:15. Muchas gracias. Quase meia hora. Bueno, pues, pues nada, pues se hable debate sobre todas las ponencias y sobre las comunicaciones. Sí, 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 sí. Pues sí, sí, pues no. Es que no hay otra. Bueno, si hay un micrófono, pues mejor. No porque tengamos miedo que asaltes el poder. Bueno, pero ¿cómo ha habido un trato diverso? No, no, el trato era diverso porque eran diversas las circunstancias. Buenos días a todos. Es una tremenda alegría y satisfacción poder estar aquí después de tantos años que se han hablado ya, 24 años y próximamente 25 años. ¿Se oye? ¿Se oye ahora? Sí. Y por lo tanto, los que hemos sido testigos de los 24 años bien yendo, viniendo y organizando, porque también en Sevilla tuvimos el honor de organizar una reunión, pues nos causa verdadera satisfacción el oír a los presidentes como hoy hablando de esta efeméride que se va a cumplir ya los 25 años. Y además las cosas que había dicho Meilán sobre que hay que sacar conclusiones sobre las posibilidades de que apliquemos ideas y sugerencias y cosas. Y en esta línea quisiera yo, en cualquier momento se podría decir, deciros que tengo la preocupación, incluso he comprobado ya con otros compañeros que también la tienen, de si no sería el momento, después de este cuarto de siglo, de pensar en añadir, no sustituir el método, sino añadir alguna aplicación del método que para hacerlo todavía todo lo fructífero que podamos. Sobre todo teniendo en cuenta que la vecindad territorial y la unión física que tenemos nos plantea una cantidad diaria de cuestiones que necesitan la sabiduría y la habilidad del administrativista que son tremendas. No hablemos del tema de los ríos, del tema de la ordenación del territorio, del tema del urbanismo, de los temas de las transferencias de energía que están potenciadas desde la Unión Europea, como sabéis. Entonces, da la impresión de que añadido al tema en sí, se podría añadir también el método de abordarlo, porque si decidimos cuando acaba o en torno a que acabe un encuentro, que en el futuro encuentro se van a estudiar tales temas teóricos generales y tal, pero además vamos a ver si hacemos un trabajo de aplicación sobre algunos de los aspectos que he dicho, pues a lo mejor durante ese año y medio o año y pico que tardemos en reunirnos, da tiempo a traer no solo ponencias de estudio, sino también análisis y tal. Incluso puede que haya instituciones públicas, privadas o del tercer sector que tengan interés en conectar con nosotros a los efectos de poderle llevar un estudio hecho o analizado o algo que tenga algún relieve. Entonces creo que estamos quizás en este momento de madurez, en estas circunstancias geográficas extraordinarias y sobre todo diría yo que en lo que necesita básicamente una idea tan ambiciosa, que se trata ya de que hay profesores portugueses y españoles que van a estar trabajando en unos temas concretos para traerlos luego a conocimiento y es la affectio universitatis, la affectio societatis, la affectio comunitatis, la affectita. Y yo creo que hemos demostrado en estos años que la affectio existe y que es lo más valioso de todo. Pero si además la podemos derramar, dado la extraordinaria, magnífica evolución de los jóvenes, que cada vez saben más, tienen más inquietudes y tal, pues yo diría, además se da otra circunstancia coyuntural y es que nuestros presidentes, nuestros responsables más inmediatos y tal, parece que por ley de vida se están descargando de otras responsabilidades.
pudieran concretar ahora su esfuerzo en decir que no es que dentro de un año vamos a tener una reunión otra vez o en Coimbra o en Sevilla o en Valladolid, sino que hay que tener cada día preparado esto porque los problemas no acucian. Muchas gracias y esto es lo que quería decir. Entre otras cosas porque estás en absoluta conexión, o sea, desde la mesa no se impone nada, pero sutilmente se sugiere, y desde luego esa sugerencia está claramente expuesta y magníficamente por lo que acabas de decir. Yo creo que mañana podría ser una de las conclusiones que podríamos aceptar para, sin desdeñar el aspecto económico, que sería muy interesante, de ayudas comunitarias, etcétera, pues poder hacer cosas en ese sentido. Muchas gracias. ¿Cómo vas a intervenir? ¿Como comunicante? ¿Como coordinador? Como debatiente. Como debatiente. Y siempre y cuando no haya alguien que haya pedido la palabra antes. Mejor sentado, sí. Sí. Bueno, yo quería poner sobre la mesa, en relación con toda la temática que se ha tratado aquí, que nos ha sido además tan interesantemente ilustrada, por cierto, con el sector de la aviación civil, que es todo un sector muy expresivo de lo que está pasando. Tres cuestiones de carácter teórico, general, jurídico. La primera, se podría resumir diciendo que, recordando que tradicionalmente hemos definido al derecho administrativo como un derecho público interno, es decir, estatal, se ha dicho esta mañana, en la vinculación al Estado. Y se está hablando de que esto está siendo abandonado, que ahora estamos superando esa situación, porque hay un derecho administrativo europeo, internacional, global. Mi pregunta es, ¿es verdad que estamos superando ese planteamiento tradicional del derecho administrativo como algo, como un derecho interno vinculado a los estados? ¿O no será más bien que el derecho administrativo sigue siendo derecho interno? No podemos olvidar que el derecho internacional administrativo es una realidad reconocida hace decenios, no de ahora. Las organizaciones internacionales han tenido un derecho administrativo interno. De manera que la palabra interno, pues, aunque se ha referido fundamentalmente a los estados, también se aplica a las organizaciones internacionales. La ONU tiene un derecho administrativo interno, la UNESCO lo mismo, etcétera, ¿no? Y además ocurre que esas organizaciones internacionales, que tienen su derecho administrativo, se sustentan en los estados. Y, por tanto, no es más bien que, efectivamente, las necesidades, la realidad de la comunicación creciente entre las sociedades de nuestro tiempo, de todos los puntos de vista, pues hace que, efectivamente, los estados hayan tenido que abrirse, hayan tenido que incrementar sus relaciones interestatales, crear organismos, crear organizaciones, etcétera, etcétera. Pero, al final, todo se sustenta en el estado. Y como el derecho resulta que requiere una garantía, en último extremo, coercible, ¿quién ejerce esa garantía que hace que esas reglas, esas normas, esas determinaciones, en definitiva, se conviertan en jurídicas? Pues el Estado, o aquella participación del Estado que se transfiere a las organizaciones internacionales, y de un modo especialmente destacado, claro es, a las organizaciones supranacionales que ejercen efectivamente potestades propias del Estado y directamente sobre los ciudadanos, además. O sea, lo que yo quiero plantear es, ¿estamos en tanta crisis, en tanto cambio, o no es más que una modalización de lo que siempre ha sido y me parece que sigue siendo el derecho administrativo? Primera cuestión. La segunda, lo planteo a los ponentes, pero a todos los compañeros que están aquí reunidos para que alimentar el debate, ¿no? La segunda cuestión tiene que ver con algo que se ha dicho en una de las comunicaciones sobre los organismos de derecho público. Tengo la impresión de que en todos los países, y no solamente en España, se tiende a entender mal el derecho de la Unión Europea y a transponerlo mal, porque se tiende a transponer literalmente cuando es las directivas, cuando es evidente cuál es la función que los tratados asignan a las directivas. Obligaciones de resultado a los estados para que estos las incorporen del modo más adecuado a sus ordenamientos jurídicos. Y esto normalmente, por razones de comodidad o por las razones que fueren,
los que se ocupan de esto en los estados, yo lo he escrito hace poco en un trabajo que irá en el homenaje al profesor Jorge Luis Carro y que probablemente salga a la revista Administración Pública también, pues, y lo ha dicho el Consejo de Estado Español con mucha claridad, que estamos haciendo mal la transposición y estamos dislocando los ordenamientos nacionales. Me temo que no ocurre solo en España. ¿Y cuál es la clave para resolver esto? Pues los que tienen que transponer las directivas tienen que saber leer las directivas a la luz de las competencias de la Unión. Porque la Unión no puede ir más allá de lo que le permite el tratado. Y lo que establecen las directivas, pues efectivamente es una obligación de alcanzar determinados resultados, pero las directivas están obligadas por el tratado, si quieren mantener la legalidad, a no exceder ese objetivo y, efectivamente, a dejar el margen necesario para que los estados lo transpongan, lo incorporen, lo ejecuten, esos ordenamientos, de la manera más acorde con las exigencias del conjunto sistemático de su ordenamiento. Organismo de derecho público. No se puede entender que está imponiéndolos la Unión un modelo organizativo. Está simplemente utilizando una terminología para que nadie se escape de las reglas de contratación pública. Nada más. No hace falta que luego los ordenamientos nacionales hablen de organismos de derecho público si no quieren hablar de organismos de derecho público. Lo que tienen que es cumplir que todo contrato de obras, servicios, suministros que alcance una determinada cuantía, que en definitiva se lleve a cabo por un poder público, aunque este se disfrace de persona jurídico privada, tiene que someterse a las reglas de la directiva. Ya está. Bueno, y tercera, lo planteo también como cuestión. No sé si estoy en lo cierto o caben otras apreciaciones, ¿no? Y la tercera y última. La polémica cuestión, que está también aquí implicada en algunas cosas que se han dicho, del ejercicio por particulares de funciones públicas. Sometidos como estamos a una recepción acrítica de realidades norteamericanas revestidas del halo que da el poder hegemónico en el mundo. Yo me limitaría a comentar una cosa que suelo comentar muchas veces en las tertulias que tenemos en mi departamento, en el café. Pocos poderes más poderosos en Estados Unidos que la famosa ABA, es decir, la Asociación Americana de Abogados, que es una organización privada, formalmente privada, pero el valor de los títulos que dan las escuelas de derecho en Estados Unidos depende del control de esta asociación, nada menos. En la mayor parte de los estados, para poder ser abogado, ejerciente en la barra de los estados, tiene que procederse de una facultad, de una escuela que ha sido avalada por ABA. Y dicen que eso es una organización privada. Claro que ya los tribunales federales están corrigiendo esa apreciación y hay determinadas actuaciones de negación de acreditación de una determinada escuela. Dicen que es una acción de Estado. Y la controlan igual que se controla una actuación administrativa. ¿Qué quiero decir con esto? Bueno, pues que tenemos que tener mucho cuidado. Por ejemplo, la IATA. Habría que ver si las... nos resulta familiar porque todos los que hemos viajado en avión, pues vemos ahí una serie de prescripciones que proceden de la IATA y tal, ¿no? Aunque ignoremos el conjunto del ordenamiento en la materia, ¿no? Pero habría que ver si esas prescripciones de IATA, organización privada, pues tienen valor jurídico porque las ha asumido el sistema internacional derivado del desarrollo de Chicago y la propia ICAO, etcétera, las ha asumido como parte del ordenamiento que se impone, o no, o es posiblemente porque procede de esa organización a la que el sistema está reconociendo la condición práctica de lo que en nuestro derecho tradicional español y yo creo que también en otros ordenamientos jurídicos tradicionalmente hemos conocido, y aquí viene lo de ABA, como corporación de derecho público, pero que en varios sistemas hay una cierta resistencia a reconocer esa evidencia. En definitiva, creo que hay que ser muy cuidadosos a la hora de admitir que realmente se está aceptando
en los ordenamientos nacionales y a nivel internacional el que los particulares o los sujetos privados ejerzan funciones públicas. Otra cosa es que hay que distinguir la apariencia de lo que realmente está ocurriendo, me parece a mí. Y esta sería la tercera, y con eso yo creo que ya he hablado más de, incluso más de lo que la cortesía permite. Gracias. ¿Alguna intervención más desde el público? Y luego le daremos respuesta a alguno de los intervinientes o los ponentes. Recuerda a mi, menos mal, el rector que me ha salvado, porque iba a citar a mí un poeta preferido: las palabras del discurso, una vez pronunciadas, han caído en el silencio, pero veo que no. Solo un breve comentario a José Luis a propósito de las consideraciones sobre lo que es hoy el derecho administrativo. Si es lo mismo, bajo una apariencia distinta, o si estamos efectivamente delante de algo de nuevo. Mi tendencia es un poco en el sentido de que estamos delante de algo de nuevo, que no ha sido experimentado antes. Por cierto, ya conocíamos la realidad muy intensa, incluso, del derecho administrativo internacional. Eso no es nada de nuevo. No está... Pero en todo caso, digamos que esto será mi punto. Yo creo que, en muy breve síntesis, lo que es posible en tan poco tiempo decir algo que es tan complejo, dar nota de que, de mi punto de vista, el derecho administrativo no es lo que era y no será lo que era. Por una razón muy simple, es que el Estado ya no es más lo que era. Y no podemos olvidar que se han verificado fenómenos muy intensos de relativización de la soberanía estadual. E incluso un conjunto de fenómenos muy dispersos, muy distintos, muy mal comprendidos entre nós, porque estamos muy encima de la hora, encima del acontecimiento, y que tiene que ver con la consideración de que las relaciones que dan o que pueden estar en la base de la creación de un derecho administrativo transnacional, no confundible con el antiguo derecho internacional clásico, apuntan justamente para que haya una relación de simples coordinación entre las posiciones de los estados, lo que era y conducía al derecho internacional clásico, con la conclusión de tratados, acuerdos o convenciones internacionales, de un derecho que al final sería un derecho administrativo internacional de coordinación, pero hoy estaremos más perante un derecho internacional que es un derecho administrativo internacional que yo calificaría como siendo de sobreposición. Y eso es algo de nuevo y que se está... digamos, profundizando en términos prácticos. Y además también porque nosotros comprendíamos la relación a nivel internacional como relaciones entre estados y hoy estamos frente a algo que transciende eso, porque hay relaciones transfronterizas entre regiones, lo que es también muy significativo desde el punto de vista del derecho administrativo, y porque también asistimos a la construcción, como creo que hoy es un concepto incontornable, que es de los espacios, que son espacios con geometría muy variable. Y todo eso nos conduce a algo que creo que será enteramente nuevo y que exige alguna comprensión, un estudio, una investigación más detallada. Una referencia también a la propuesta que nos ha presentado nuestro querido colega Alfonso Moreno, en el sentido de que nosotros podremos aprovechar justamente este fórum en que nos encontramos para algo más, incluso para podermos desarrollar proyectos de investigación conjuntos y que podrían después ser presentados en el ámbito de nuestros coloquios. Muchas gracias. Antes de encerrar este acto, ¿quería alguien, alguno de los ponentes quería decir algo? Sí.
Sí, como no. Não posso. É o primeiro Vasco, não? Obrigada. Só um esclarecimento em relação ao que o meu colega disse há pouco, dado que também não tive tempo para desenvolver. De facto, a noção de organismo de direito público serve para o que serve, não é? Tem uma noção funcional, tem um fim muito, muito, muito específico. Aliás, noções como esta de direito da União Europeia não têm qualquer vocação globalizante, até porque serve apenas para garantir, neste caso, o princípio da concorrência. Apesar do que diz alguma doutrina italiana, que até considera que a qualificação de uma entidade como organismo de direito público, muito embora a sua natureza jurídica seja privada, portanto, que essa qualificação implica inclusivamente a requalificação da natureza jurídica dessa entidade. Aliás, a Corte Italiana tem tido várias decisões nesse sentido, mas isso explica-se pela identidade entre os índices de publicidade utilizados pela jurisprudência italiana e os critérios de qualificação como organismo de direito público. Mas não me parece que possa haver uma utilização desta noção para efeitos de organização da própria administração pública, até porque aí teríamos que perguntar, em comparação com o conceito de pessoa coletiva pública, se o conceito de organismo de direito público seria melhor. E honestamente não me parece que seja, mas o que eu procurei transmitir foi que, articulado com um conjunto de outras, enfim, de outros aspectos que são dificuldades do nosso sistema e que se prende com uma intensidade legislativa, a falta de um critério coerente de qualificação e a complexificação do próprio processo de qualificação jurídica de entidades, este conceito de organismo de direito público, que de facto publiciza, não é, o regime jurídico aplicável no domínio da contratação pública, acaba por relativizar o próprio processo de qualificação jurídica, porque corrige as consequências jurídicas associadas a esse processo, o que é de facto uma dificuldade para o intérprete e também para os tribunais, e que deve ser considerada pelo legislador nacional. Era essencialmente isso. Muito bem, muchas gracias. Começando pela intervenção do professor López Muniz, que foi o primeiro e o último, e portanto, de alguma maneira, dando-lhe o privilégio de ser o primeiro. As considerações que fez inicialmente, estou inteiramente de acordo. Quanto às perguntas que colocou e às respostas que eu subentendo que lhes daria, aí já estaremos em desacordo. E de alguma maneira foi curioso, quando colocou a primeira questão, saber se não estamos ainda perante a ligação da administração ao Estado a colocar-se de forma diferente, porque aquilo que é novo nos dias de hoje é mesmo uma realidade diferente, que foi aquela que explicou no ponto 3, quando diz que há particulares que exercem poderes públicos. E, portanto, essa realidade é materialmente diferente do direito administrativo nacional, resulta do direito global e nós tivemos que integrar no quadro da nossa ordem jurídica. E o mesmo se diga da questão dos organismos, de que falou a professora Juliana, e de resto muito bem, e corresponde à tese de doutoramento, cujo júri eu tive a honra de participar. Enfim, aqui há um problema que vai para além do nome. Há uma realidade material que faz com que este conceito seja um conceito, para usar uma expressão de Cassese, de conteúdo variável. E sendo conteúdo variável, pode corresponder a entidades de direito privado ou direito público. Porque esta nossa ideia de que no direito administrativo são tudo entidades de direito público é uma ideia francesa. Os anglo-saxónicos não têm a mínima noção do que isto seja. E quando eu falo em anglo-saxónicos, não estou a pensar já só no Reino Unido, na Irlanda, estou a pensar em todos os países do norte da Europa, todos os países nórdicos, e todos os países do centro da Europa. Todos os países que adotaram a seguir ao socialismo o modelo do sistema anglo-saxónico. É por isso que os conceitos do direito europeu correspondem a realidades materiais mais do que, e aí estou de acordo, as transposições muitas vezes são infelizes e são erradas, concordo inteiramente consigo, mas o problema é um problema material. Aquilo que corresponde a uma realidade nova do ponto de vista material, chamemos-lhe o que chamemos, é algo que tem a ver com este moderno direito administrativo. E porquê que é novo? Houve várias mudanças aqui. E não vêm todas do direito administrativo. Algumas vêm do direito internacional. Nós habituámos a estudar o direito internacional público como um direito com relações entre Estados. Mas foram os internacionalistas que começaram por dizer que os particulares eram sujeitos de direito privado. Se os particulares são sujeitos de direito privado, isto corresponde à afirmação dos princípios da primazia e da aplicabilidade direta,
o direito internacional deixa de se aplicar apenas aos Estados e depois tudo o que se passa no seu seio é de ordem interna e passa a ser direito interno. Por isso é que faz sentido falar em direito administrativo global, porque há normas com fontes internacionais, mas são diretamente aplicáveis aos particulares. Tal como há fenómenos de constitucionalismo global. O meu amigo Cassese até diz que há uma Constituição global. Eu tenho uma discussão longa com ele há muito tempo, também não, acho que é um exagero. Agora, que há constitucionalismo global, por exemplo, no domínio dos direitos humanos, acho que é indiscutível. A partir do momento em que o cidadão pode ir queixar-se contra o seu próprio Estado numa entidade internacional e esse Estado pode ser condenado, isto significa que temos um fenómeno, chamemos de constitucionalismo multinível, chamemos como Heber de um fenómeno de constituição parcial, chamemos do que quisermos, mas temos uma realidade que já não é no quadro das relações internacionais e tudo o resto ser interno. E, portanto, isto mudou no quadro do direito internacional público. E até do ponto de vista dos sujeitos. Disse, e bem, que tradicionalmente os únicos sujeitos eram os Estados. Mas, se pensarmos nas Nações Unidas e nos sujeitos que intervêm em todas as entidades das Nações Unidas, o Cassese fez um esquema e chegou à conclusão que, enquanto que os Estados eram 190 e poucos, não chegavam a 200, os sujeitos efetivos no quadro das Nações Unidas são 7 mil. E, portanto, aqueles que atuam em todas as agências das Nações Unidas, aqueles que intervêm em todas as realidades, incluindo organizações não-governamentais, entidades estaduais, para-estaduais, todos eles intervêm no quadro das Nações Unidas. E, portanto, do ponto de vista dos sujeitos e do ponto de vista da eficácia, algo mudou no direito internacional. Mas mudou muito mais também no ponto de vista do direito público. Porque, apesar de tudo, eu acho que continua a fazer sentido no quadro do direito internacional público ter uma Constituição autónoma. Não quero assambarcar para o direito administrativo tudo, não é? Mas para além destas mudanças no direito internacional, depois houve as mudanças no direito administrativo que foi interiorizando todos estes conceitos e todas estas realidades. E no quadro da União Europeia, ainda por cima, porque a União está a regular para países que na maior parte dos casos têm sistemas anglo-saxónicos, foi preciso criar realidades novas. A lógica do contrato de direito público. Porquê é que foi esse nome e não esse? Porque os contratos administrativos, os contratos de direito privado, só podiam ser aplicados em Espanha, em Portugal, em França e em Itália. Mesmo na própria Alemanha, os contratos de direito público não são contratos administrativos. E em todos os outros países da União Europeia, falar em contratos administrativos, contratos de direito privado, não é falar em nada. Portanto, o que é que a União fez? A União, como quer estabelecer regras comuns, estabeleceu regras para certos tipos de contratos, independentemente de serem sujeitos privados ou públicos, em razão da função, em razão do exercício da atividade, e estabeleceu determinadas áreas em que também, independentemente dos sujeitos serem públicos ou privados, designadamente a energia, designadamente a água, os setores correspondentes a estas realidades, em que há uma lógica administrativa, independentemente de estarmos perante sujeitos privados ou sujeitos públicos. Porque a maior parte dos países da União Europeia não tem sujeitos públicos. E, portanto, lá está. Isto introduz uma modificação, porque estamos todos no quadro de um direito europeu que se aplica em todos os países. Aqueles que tinham uma lógica francesa e que enquadram isto no quadro de uma lógica francesa, e aqueles que não tinham e que enquadram em termos diferentes. Gostei muito também da intervenção do professor Nuno Vasconcelos Sousa, que foi muito curiosa da aplicação destas coisas. Mas, curiosamente, quando começou por apresentar isto, em alguns casos não se aplica ao princípio da legalidade. Isto é a nossa visão tradicional. Aplica-se. É uma legalidade nova. A legalidade não é apenas das entidades estaduais. A legalidade é construída no plano internacional. E o exemplo disto tudo são os exemplos da internet, que de resto referiram e tudo mais, em que há entidades privadas que exercem a função administrativa e, portanto, não se pode dizer que são privadas. Elas já não são privadas. A tal realidade dos dias de hoje é que o direito privado e o direito público se interpenetraram, o tal fondue de Gruyère, e esta interpenetração faz com que haja realidades com predominância de direito público, com predominância de direito privado, mas em regra com a mistura de todas estas coisas. O exemplo da aviação é um bom exemplo desta lógica global, porque são entidades aparentemente privadas que fazem regulação no quadro da aviação e esta regulação aplica-se diretamente dentro dos Estados. Portanto, não é porque se está a pôr em causa o princípio da legalidade, é que é uma legalidade nova que nasce desta dimensão global. A tal lógica dos sistemas
que são complementares, e como são complementares, se interpenetram e se misturam. Daí a lógica do multinível, que eu fiquei satisfeito porque já vi várias pessoas a utilizarem. E, portanto, acho que é uma boa forma de colocar a questão. É que os diferentes níveis são não antagónicos, mas complementares. Há muitos casos em que há sobreposição dos níveis. Mas o que é interessante do ponto de vista jurídico é os casos em que não há sobreposição. E, portanto, aplica-se o nível nacional, ou o nível global, ou o nível europeu. E, portanto, é aquele que é mais adequado para resolver aquele problema. Isto parece-me que já tem pouco que ver com a tal lógica interna do direito administrativo. É certo que temos que conciliar isto com a realidade interna. Mas se calhar, é a tal lógica da nova ciência do direito administrativo, se calhar há que repensar estes conceitos que foram feitos no século XIX e no início do século XX para uma realidade que mudou. Mudou internamente e mudou internacionalmente. E houve todo um conjunto de transformações que eu julgo que já não nos permitem, mas com certeza continuaremos a discutir, porque é isso que é interessante no quadro destes colóquios e que é interessante no domínio da ciência do direito, que corresponda a um novo paradigma de olhar para todas estas coisas. E para já agora também dizer que estou inteiramente de acordo com o professor Sanches Moreno e que acho que podemos organizar qualquer coisa. Aliás, já há tradição. Creio que fez qualquer coisa com a minha mulher há alguns anos, com a professora Maria João Estorninho. Não é? Portanto, até já temos tradição nessa matéria e, portanto, tenho todo o gosto em me associar também a essas iniciativas. E pronto. Ah, também gostei muito do professor. Já agora, o senhor reitor, ainda por cima, também vejo que comungamos de muitas coisas no quadro do moderno direito administrativo europeu e global, e as suas considerações eu, enfim, sufrago-as praticamente todas, não é? Enfim, e portanto vejo que aqui o Ebus e Spurris reencontra, e portanto fico muito satisfeito que o meu querido amigo Afonso Oliveira Martins também tenha expressado estas ideias que aparecem como novas, mas se calhar já não são tão novas assim. Por isso é que o novo é um... Por um lado, já vem disto há algum tempo, e resta saber em que termos é que isto vai colocar, porque estamos a viver agora num período de desagregação. Enfim, a eleição do Trump nos Estados Unidos, os populismos na Europa, estamos a assistir, de alguma maneira, ao retorno do Estado-nação. Resta saber se isto vai acontecer ou não. Mas estamos realmente numa situação de encruzilhada. E, portanto, há aqui questões que nós não podemos responder. Nós, como juristas, devemos apreciar e criticar a realidade. Mas não somos bruxas, não somos capazes de prever o que é que se pode passar no futuro. Neste momento, as coisas colocam-se nestes termos. Se no futuro vão passar a ser assim ou não, confesso que não sei, e acompanho o professor López Muniz. Só a título de conclusão, eu não resisto à tentação de dizer que nestas questões que têm a ver com as relações entre o direito, especialmente o direito europeu e o direito administrativo, há três problemas que dificultam, do ponto de vista instrumental, esta boa europeização do direito administrativo. Só haveria mais, mas três. Bom, primeiro, é verdade que a aplicação do direito administrativo pela União Europeia assenta no princípio da autonomia organizativa e organizativa, procedimental e processual da parte dos Estados-membros. Bom, mas aqui há muitos vícios. Por um lado, isto significa mesmo que a autonomia tem de ser respeitada, mas segundo, não dispensa os Estados-membros de adaptarem a sua organização à conveniente aplicação do direito da União Europeia, segundo as suas características próprias. Bom, ora bem, do modo geral, os Estados não respeitam isto e a culpa, e disso traduz-se, portanto, na má aplicação ou imperfeita aplicação do direito administrativo. De outros chamamos de direito, mas aqui estamos a falar de direito administrativo. Bom, o segundo problema foi aqui falado na questão das diretivas. Bom, eu espero que o Reino Unido não saia, porque depois da sentença do High Court sobre o Brexit vai ser difícil saírem sem voto do Parlamento. Espero que o Reino Unido não saia, porque o Reino Unido é considerado, primeiro, que melhor transpõe as diretivas e mais depressa as cumpre. Bom, os outros Estados transpõem mal as diretivas e nós estamos entre aqueles que pior transpõem, estatísticas feitas. Desde logo somos quase o único Estado dos 28 que não tem nenhum serviço especializado ao nível do Parlamento, como acontece noutros países, especializado na transposição das diretivas, que tem uma técnica própria. Nós não temos isto. Depois, os nossos tribunais não respeitam o efeito direto das diretivas contra atos de transposição
errados, não respeitam, não respeitam. E, portanto, há aqui este problema interessa muito ao direito administrativo, por exemplo, em matéria de contratos, regulação. Nós temos diretivas mal transpostas e depois diretivas, mesmo mal transpostas, não são aplicadas pela teoria Van Gennen-Loos de 63. Ainda não percebemos que em 63 considerou a teoria do efeito direto às diretivas que me impõem que os atos de transposição sejam afastados quando discordam das diretivas, quando as formam as diretivas. De 63, estamos em 2016. E terceiro, tem a ver muito com o direito administrativo, o princípio da subsidiariedade. O princípio da subsidiariedade foi elaborado. Foi Portugal que redigiu o princípio da subsidiariedade, porque foi Portugal que redigiu o Tratado de Maastricht da primeira presidência portuguesa da União Europeia. Bom, Portugal participou, com dois ou três dos seus juristas, na redação do princípio da subsidiariedade, e o que foi feito foi o seguinte. A subsidiariedade visa a aproximar o poder, designadamente o poder administrativo, dos cidadãos, disse os tratados. Bom, mas a subsidiariedade descentraliza da União para os Estados. Se os Estados não continuam internamente o fio descentralizador, o poder não se aproxima dos cidadãos. O poder fica nos parlamentos e nos governos. Portanto, a descentralização ao nível de União para os Estados tem que ser continuada por um processo interno de descentralização. Ora bem, e aí, eu tenho só que neste momento não sabemos se é centralização ou descentralização, porque sobretudo há uma grande confusão nos níveis de descentralização. Bom, mas como julgo que se pode ainda dizer que não somos um Estado tão descentralizado como poderíamos ser, acontece que a aplicação do direito da União Europeia pela via da subsidiariedade é bloqueada em alguns Estados pela não subsidiariedade num plano interno. Bom, e são algumas das questões que têm a ver com a europeização do direito da União Europeia. Há mais, mas sou a pessoa Meilaí. Desculpe, não roubo mais tempo. Muito obrigado. Muito obrigado. Bueno, pues, la transitoria que tengo, yo me autolimito. Me remito a lo que he escrito y ahí tendrán ustedes mis razones que concuerdan en algún caso y en otros casos no concuerden con lo que aquí se ha dicho. Y levantamos la sesión, vamos a tener o almuerzo, pero sí ruego siempre que estemos de nuevo en campaña, entre comillas, a las 3 de la tarde. Hay un almuerzo preparado.